essa criaturinha, a sacola de pano, que eu gosto muito de utilizar pela questão de segurança e pelo fato de ser respirável. Então, deixa eu abrir aqui. Os mosquitos não estão perdoando minhas costas aqui hoje não. Essa serpente é uma Chironius. Chironius, esse é o nome do gênero, é engraçado. E a Chironius representam aí provavelmente um dos maiores ou mais conhecidos grupos das chamadas cobras cipós. Eu tenho um vídeo até famosinho, porra. Ah, meu sonho ter a visualização hoje em dia, que eu tinha um tempo atrás, ninguém mais vê meus vídeos. Que fala sobre ela, um vídeo bem completo, por sinal, que eu falo do número de espécies, número de gêneros no Brasil e tudo mais. Bom, vamos lá. Ai, ai! Ai, ai! Você saiu me mordendo, menino? Que coisa que se faça? Oi, calma. Olha só. Ela não sabe que eu quero o bem dela. Olha que bicho lindão. Olha, ela se achata. Ah, eu vou parecer maior. Porque esse barbudo tá me enchendo o saco. Essa é uma Chironius. Uma cobra cipó. A alimentação. Deixa eu pegar aqui ela pelo pescoço. A alimentação das Chironius é composta principalmente por lagartos, ou seja, saurívoras, mas elas também podem comer filhotes de aves, elas também podem comer anfíbios anuros, elas também podem comer roedores. Você já sabe por que ela está com essa linguinha aqui para fora, não é? Serpentes têm no céu da boca uma estrutura, um órgão vomeronasal, o chamado órgão de Jacobson. Sabe por que dá o nome órgão de Jacobson? Eu também não sei, não. Sei lá, deve ser algum Jacobson que descobriu isso. Essa foi boa, hein? E ela leva partículas do ambiente, ela fareja. A língua dela grudam moléculas de odor. Ela leva pro órgão de Jacobson. E o órgão de Jacobson manda informação pro cérebro. Então ela sabe que tem uma criatura com um cheiro muito forte aqui perturbando ela. E é dessa forma também que ela consegue se guiar para poder encontrar o seu alimento. Embora essa serpente é diurna, ou seja, ela está ativa de dia, dorme à noite. Então ela é relativamente bem guiada pela visão. Uma cauda extremamente comprida. Simon, como é que eu meço a cauda de uma cobra? A partir da cobra. Brincadeira, chama-se cloaca, porque reúne tanto a função de excreção quanto reprodutiva. Então isso aqui é uma cloaca. Mordeu meu dedo, que é danado. Deixa eu limpar aqui para não ficar. Tem crianças que me assistem. Eu não quero crianças traumatizadas. Então, olha o tamanho da cauda dela. E ela é preêncio. Mas eu não vou ficar perturbando, não. Vamos soltar. Ela tem essa cor meio verde olivácea. Isso aqui ajuda muito na camuflagem dela em cima das árvores. Deixa eu colocar ela na palheira aqui que está na hora dela ir embora. Aliás, vou colocar ela no tronco mesmo. Se você olhar, olha só. Estão vendo aí olho e vocês estão vendo narina. Entre os dois não tem nenhum buraco, ou seja, não tem fosseta loreal. Logo, essa serpente aqui, tira-se apenas a questão das cobras corais, mas nesse caso essa daqui não é peçonhenta. Grandes escamas pelo corpo e vou soltar ela aqui agora. Espera um pouco que eu vou espirrar. Obrigado. Quem me desejou saúde. Agora eu vou soltar ela. Não é o correto. Se você está manipulando um animal como esse, nunca solte a cabeça primeiro, tá? E claro, use calçados apropriados na mata. Vai lá, minha jovem. Vai embora. Eita, ela ainda está brava comigo, hein? Calma. Nossa. Sair de perto para ela não ficar agressiva e não querer ir embora. Agora tá indo.
Que coisa linda, que graciosidade, né, gente? Como é que alguém tem coragem de matar um bicho desse, cara? E é isso.